Como se fosse Todo cachorro tem preferido, carrapato, estrada, enfim. mas nem A todo ética cachorro da tem medo comédia, a ética da da autoria pinça. de texto na comédia não está tão Brincadeira. desenvolvida, já não está nem um pouco desenvolvida, Cindy. quanto a ética dos músicos, por exemplo. Quando você Tô, rock, Cindy. Tô. Tô, Cindy. Tô. A pinça. Tô, a pinça. A pinça, vou tirar o carrapatão do seu. Cindy. A pinça. Tô, Cindy. Cindy. Vai tirar o carrapatão? São 15 para as 11. Vai tirar o carrapatão? Vai tirar? Vai tirar? Vai tirar o carrapatão? Você gosta da pizza? Dá uma pizza, dá uma pizza. Eu só acho que eu chiita com isso. Você está falando que é chiita com isso, mas você entrou num projeto que existe há 37 anos, que é o Teto de Naivar, que na verdade não deu certo, né? Quer dizer, ao contrário das expectativas, inclusive, dos anunciantes. Por que você está dizendo isso, gente? Porque eu disse, eu tenho um ano para fazer um trabalho de um ponto de vista. Na verdade, quem sou eu para dizer isso? Quer dizer, tenho tido programas, não, eu sei disso, mas o que a gente sente é que...